rolou uma bola no Alfredo Lee, aqui em Penedo. Vai ser autorizado, Buiú levantou o perigo na boca da bola, viaja, um toque, corta a defesa. Thiago Silva briga por ela, tenta a jogada. A marcação é do Everton pra cima dele, vai na linha de fundo, tenta o cruzamento, ela vem chegando, corta o zagueiro Jean de qualquer maneira. A vai ser autorizado pelo árbitro da partida, o Chicão, vai levantar na boca do gol. Levantou o perigo na boca do gol, a bola viaja, sobe a defesa pra tirar de qualquer maneira. A bola recebe o garoto da 10, entra na defesa, corta de qualquer maneira, mas a bola sobra com o David. Tenta bater direto, o Dinho me espalma. A bola sobra com o Rony, tenta de bicicleta, atrapalhou-se todo. Cruzamento na boca do gol, já autorizado, levantou com perigo, passa por todo mundo. O Rony na boca do gol, pode marcar, invadiu, o árbitro deu uma falta perigosa. O descuide saiu aqui do meu campo. Há uma facilidade dessa bola rifada no ataque do Penedense que é inexplicável. É preciso, eu disse o tempo inteiro, ter cuidado com o ataque. Ele deu pênalti, viu? O lance foi fora da área. Se quiser der pênalti, ele dá por conta própria. Mas que a bola foi fora da área, ali na risca da grande área. Autorizado, Rony vai caminhar. Rony caminhou, bateu! Gol!